Cara é gangster. Ah, tem que fazer a abertura, né? Fala, rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal. Eu sou o Dub, estamos mais um dia na Avenida Europa, domingo de manhã hoje. A gente vai lá pro Gaijin Beach daqui a pouco. Irmão, você tá com... Tu retardado? Tá gravando assim? Ah, é verdade. Quer que eu faça assim também? Não, pera. Como... Tô parecendo Renato Garcia gravando. É. E é isso aí, a gente vai começar aqui na Avenida Europa, tem vários pontos que a gente grava. Hoje a gente veio gravar aqui no radar, porque dá pra ouvir uns roncos legais, umas reduzidas, então te aconselho a colocar o fone. Tem uma S6 que passou dando um ronco maravilhoso. E é isso aí, vocês sempre pedem pra gente gravar mais moto. Hoje calhou de ter um monte de moto aparecendo, velho, ficou da hora. E é isso aí, deixa o like, compartilha, assiste até o final porque o vídeo tá muito bom e bora pro vídeo. Não, pera. Se você quer participar... Que desgraça! Bateria. Foda-se. Se você quer participar da nossa rifa, dubentreamigos.com.br. Tá na descrição, corre lá, acessa pra concorrer a celular, a roda, a gente sorteia um monte de coisa. Aí, ó. E aí, velho? Opa! Que aleijado, filho da puta! Que humilhou, velho! Você viu, velho? Nossa, humilhou! Eu quero uma cadeira dessa, velho! Bora, chapéuzinho de Natal! Eu ia passar rasgando na Avenida Europa! Ia fazer igual os Tesla, colocar no ronco de um carro no alto-falante! Nossa! Pareceu um V8! Empresas de cadeirante cross! Cadeiras cross, aí, ó! Patrocina meu amigo aqui! Eu não sou seu amigo, opa! Velho. Que carro era esse? Tinha que ter uma câmera gravando na cara do Barba quando eu falo que carro é esse. Ele fica tipo, oh meu Deus! Ah, mano, de novo essa piada, mano. Tá, mas que carro é esse? Não sei, é da sua época, que carro que é? Porra, você tá me chamando de velho, cara? O cara veio até aqui, porque eu gosta da gente, você tá causando. Aqui, dá um beijo, não sei se vocês vão me maltratar assim. Ah, velho. Isso é um Lincoln, cara. É um Lincoln, velho. Falei da idade... Estudaram junto, velho. Obrigado, mesmo. Cara, você, obrigado. Mano, você vai ser cancelado, mano. Opa! Ai, ai, ai. Esses meus fãs. Cê é louco. Tá vindo alguma coisa aqui? Eu tô ouvindo esquerda rápido, vira. Sim. Os caras cortando madeira lá. É, então. Ali. Sério, não? Sério, é. Sério? Os caras lá na hora cortando puta madeira. Que mico da porra, velho. Pô, acho que é um Civic SI acelerando. Opa! Opa. A buzina do cara fala, opa! O ronco do Mustang é maravilhoso, mas é muito bom quando dá transição, né? Quando vem um carro e você já emenda outro, fica mó cena de filme, não fica? É... Como que é? Sacou? Você viu? Opa! Ele tá voltando, olha lá. Não, velho. Que otário, né? Agora fala. Velho, qual é o seu problema? Qual foi a melhor passagem dele? Aí deu a volta. Fala aí, Japa. Japa. Ai, foi a volta. Deus. Foi a volta. Parece foi. Que ele voltou ano passado. Mano, o cara, ó, mano, é brincadeira, de cara. Volta pro passado. Mano, ó, o cara vai achar ruim depois, hein?
famoso. Ai. Ai, ele é famoso. Que gosta. Barba. Ai, desculpa, barba. Mas nunca fizeram uma placa pra você falando barba gostoso. Pra nem pra mim. Já. Mas pra mim já. Deve gostoso. Pô, você sabe o mico que eu cometi, velho? A mina do cara mandou uma foto do cara comigo e falou, tá vendo esse cara da foto? Ele que passou no Uno com a placa Dub gostoso, alguma coisa assim, Dub chamamos, não lembro qual é o nome. Eu achei que era o cara, aí eu mandei, porra, mano, eu te amo, de verdade. Não. Aí depois, tipo, eu saí da conversa. Aí na hora que eu saí da conversa, tava lá, Bruna Silva. Aí eu falei, caralho, Bruna, fodeu. Voltei a mandar, mano, desculpa. Não é que eu te amo, você, eu amo seu marido. Falei, eita. Ei, ô sócio. Aulas, meu sócio. As crianças me reconhecem. Ai! Nossa! As tá, crianças porra. Me reconhecem. Bateu um corso aqui agora. A Duca tomou, hein? Radarzinho de 50, tadinha. Achei que o cara conhecia. Mas é, vai conhecer agora. É. Vai daqui 30 ou daqui, dias. É, ou daqui 2 meses. Aí. Nota 10. 10 e meio. 10 e meio. Eu não quero ser igual a você. O maluco foi brabo ali na trap. Você viu, cara? Ó, estilo. Você é louco. Ó, ó, abusão. Você viu, já vou pedir pra fazer um merchan com a Porsche. Porsche, compre a sua, vem Kinder Ovo. Não, vem... sua anta. Rapaziada, pra quem não sabe, a gente foi com a véia da Porsche pra pista, tá? Ele andou na Porsche dela e ele levou a véia da Porsche pra andar no Jetta. Você é muito burro, cara. Faz um merchan. Ela faz merchan da Porsche, eu desisto. Um ponto você bem acertado, ele fica leve. Rapidão. Na moral, que eu saiba, é o único Megane RS que tem no Brasil. Sério? Eu não sei se tem outro. Você é louco, é raro? Pesquisa. Pesquisa antes de, vou ver depois. De colocar, mas eu acho que é o único Megane RS que tem no Brasil. Top, é puta tá aqui, top. Pra tomar aqui desse. Não, é original. Ô, Barba. Mas de que marca que é o Megane? Ah, pelo amor de Deus. É Renault, não é? Vamos pro próximo take, vai. Cala a boca, idiota. É da McLaren, mano. McLaren, foi mal. Da McLaren. É o filho da puta. Não, ele acreditou. Cavalo que a gente gravou aqui, que fez o vídeo, dá saindo de lado. Só, que só. Esse merda aqui que o editor vai colocar, que a gente gravou aqui, não parece a cor? Não. Parece sim. Ah, eu falei que ia colocar, é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Opa! Não!
tá contando? É, falar do A-Dub 2, um pra você. O Japa ninguém, porque o Japa não é ninguém. Ô, oh, na moral, meu Jetta tá lindo, filma lá. O do Itaú, né? O Jetta do Itaú. Ah, tá, entendi, porque eu tava procurando ele. Você quer que eu faça o... Eu já entro pra cá pra estacionar? Quando você estiver subindo, já entro. Esse japonês já não tem piroca, ele vai ficar, vai perder os 3 centímetros que ele tem. Eu pedi pra ele buscar um jet pra mim no posto, filho da puta acelera meu. Ah, velho. Filha da p, velho, japonês da Bolívia do cara. Parece um Mickey lá, as orelhinhas do Mickey. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Mas é intencional. O quê? É intencional. É intencional? É, dá pra ver na lateral o tio desenho. Tá bonita essa moto, hein, velho? Estilosa, eu acho. Estilosa, bonita. Como que você gosta mais dessas ou as esportivas? Essas aí. É? Então você acha que cada uma tem seu estilo? Você é o quê? Não sei, velho. Eu juro por Deus, eu gosto tanto de uma igual da outra. 50% total. Se eu olho, tem umas que falam caralho, tem umas que falam caralho, tem outras que falam caralho, tem outras que falam. Mas aí, você acha que a galera gosta mais aqui do nosso canal? Você acha que elas iam gostar de ver mais moto? Faz pergunta aí. Comenta aí, rapaziada. Vocês gostam, querem que a gente coloque mais moto? Porque na verdade, a gente literalmente filma todas que passam aqui. Só que não tem muitas motos. Mas comenta aí, vocês querem ver mais moto aqui no canal? Deixa o comentário lá embaixo. E aí, vamos ver o monte de salve que vai ter pro canal agora. E aí, bom dia! Bom dia pra mim, bom dia, bom dia! E aí, bom dia, galera! E aí, tranquilidade? E aí, pedalando aí, ó, meu amigo não pode pedalar. Olha lá, você atropelado aqui, ó. Ah, sempre tem uma moça ali, ó. Bom dia, galera, bom dia! Aí, ó. E aí, salve, rapaziada? Ah, nunca bate meu amigo não pode ter, ó. Manda salve pra nós, manda salve. Aí, ó. Valeu, e aí, salve! Alô, vai! Não importa, é Ferrari. Ah, mas eu sou Dub, você fala que você prefere Porsche Lamborghini. Sim, mas ainda é maior Ferrari. Não é porque eu prefiro, quer dizer que eu não gosto, cara. É bagulho absurdo, mano. Opa! Você já arrumou uma confusão com esse maluco. Aquele é gente boa. Que carro que é o dele? Agora acerta. Astra. Astra. Caralho. Ô Japa, você que é o editor. O Ricardo dele falou Astra, eu lembrei, ô meu querido, Astra. Não, Astrômega. Astrômega, ah então, eu falei que esse cara é um Astro, né? Um ômega, óbvio. Sai da minha casa. Suma da minha vida. Vai escoltar. Pit batido. E a viatura da polícia? Você viu lá o... Que da hora, velho. Parece mesmo as americanas, ó. Que da hora. Fazendo a escolta do fute batido? Ah, não. Esse maluco da Ranger é muito da hora. Toda vez que ele passa aqui, ele dá essa buzinadinha pra nós. Ele me mandou mensagem no Instagram. E aí? Aí ele, porra, não sei se ele gravou lá, mas pô, seu canal é da hora. Aí eu falei, se eu gravei, irmão, você tá de Ranger, caralho. Você acha que eu não vou gravar uma Ranger? Olha lá, ó, os caras tão jogando os galhos lá. Ô, chefe, passa aqui, tá cheio, ó. Cadê a graça? Não, peraí, eu vou buscar. Ó, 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 respeita a minha tia, rapaz. É aquela? Não, aquela o quê? Ah, vamos falar aí. É, ô, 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 ô. Ô, tem mais galho aqui, ó. Você viu a cara de negão? Não, cara, sério. Eu acho que dá pra baixar mais.
Opa! Ah, com certeza. Mais um baixar, mas tá onde, não, desgraça? Velho. Tira as rodas. Ele vai andar como? Que é o Danilo? Ah, ele não vai andar. Eita! Desidez, Matinho! Salve, Boquinha, rapaziada! Yeah! Baixar mais os dois dedos, hein? Pouquinho, né? Sempre dá pra baixar mais um. Sempre tem aqueles 50 centavos. Oh. Aí, ó. E aí? Opa! Qual Santana vocês preferem? O mais novo ou mais antigo? Sou mais esse aqui, na boa. Ué, é turbão? Carburado, não tem nada demais, só pra andar mesmo, pra brincar. Valeu, pra satisfação, hein? Satisfação. Tá, valeu, obrigado, aí, bom domingo. Valeu. Bombeiro. Yeah. Opa. Opa. Olha os mecânicos de maré aí. O quê? Mecânico de maré. Aí, ó. Resolve os problemas. Olha a gente sendo cancelado em 3, 2, 1. Olha lá, ó. Filhotinho de Mustang. Aí, ó. Pega aí. Ah, não. Olha lá, olha lá. Filhote de Mustang. Ó. Oh. Tá no ovo já. Olha lá. Que otário, velho. Ah, não, velho. Mais um pouquinho, choca aí já. Eu te odeio, velho. Eu te odeio, velho. Essas faixinhas igualzinho de Mustang. Nossa. Muito bom, velho. Opa. Opa. Aí, ó. Opa. Ah, o cara não tem. Olha, ele tem aerofólio embaixo, olha lá. Ô, oh, vocês viram? Não? Eu vi? Ficar é, beleza. Ei, barba! E aí, gatão? Tá bonzinho? Ó, oh, bonito o seu Santana. Da hora! Ele tem um igual. Não, você anda mais. Ah, isso é 1.4, velho. Pelo menos é mais econômico. É, isso é verdade. Quanto faz por litro? Ah, na estrada faz uns 20, 19. Na estrada de boa faz. Ele tá stage 2. Stage 2? Tomar no cu, cara. É. Quantos cara veio de cavalo? Acho que ele 1.62. De roda, né? Fala, né? Caralho. É, só um minuto. É, oferecimento Posto Ipiranga. Voltando dos nossos comerciais. Oi. Esse também faz 20 litros. Ah, sério? É? Você colocar 20 litros de gasolina? É isso aí. Bom, valeu. Ó, fibra de carbono. Eu sei, tá? Viu a técnica? Você viu a técnica? Uma coisa você tem que acertar, né? Você viu? Eu sou foda, eu entendo de carro. Tá certo, exatamente. Bom, Lomar, parabéns pelo viagem. Valeu. Falou. Falou. Não, peguei o ronco mesmo. A audição. Opa!
só. Isso aqui era motivo de guerra, mano. Era apocalipse na escola. E aí, qual é o melhor Porsche? Essa cinza ou a azul que passou? Azul, velho, com certeza. A cinza porque é exclusividade, né? A azul porque é bonita, mano. Você é louco. Esse é Mini Cooper, não é? Opa! Passa um Porsche raro, aí depois um Opala fazendo 500 metros por litro. Depois acho que era uma GT3 ali, não era? Ou GT2? GT3? GT2, eu acho. Não vi. Eu só vi que era roxa, uma Porsche com aerofólio. Eu acho que era um Fuscão. É um Fuscão. É. O bagulho é muito louco, velho. Tem uma variedade de carro aqui absurda, mano. É aquele carro do ratinho branco lá, o... Sturtleiro. Sturtleiro. Caralho. É mesmo? Ou você tá me zoando? Sei lá. Sei lá. Eu acho. A gente tenta. Ó, só pra deixar claro, a gente já veio pra cá pra gravar no radar, que é pra galera não passar do limite de velocidade. A gente não tem culpa e não incentiva isso. Vou deixar isso muito claro, a gente tá mostrando os carros diferenciados que passam aqui na Avenida Europa. Aí é meta, hein? Cê é louco, você gostou dessa Porsche? Eu até fiquei com medo do maré ali. Ó, Porsche. Vamos começar agora o segundo episódio do Dubpedia. Este é um acorde, ele foi feito de... Agora fodeu, é de 2000 e... Acho que é de 2000 e... Tá igualzinho o Wikipedia. Agora fodeu. 2007, 8 até 2011. Ele possui um motor 3.5 V6 de 280 cavalos, tração dianteira, um câmbio com 5 marchas com conversor de torque. É um carro maravilhoso, com uma multimídia maravilhosa, inclusive com controles eletrônicos do banco para ajuste e maior conforto. É um carro excepcional e ele tem variação de válvula, onde ele pode funcionar 3, 4 ou 6 cilindros. Ah, observação, ele dá pau no Jetta. Não mais. Não, não tem renda. Mano, para! Ai, para com isso! Caraca, você ouviu a subida? Opa! Só porque você comentou, hoje tá passando 500 motos. Hoje é a primeira compilação de motos da Avenida Europa. Vai ter mais moto gravada do que carro hoje. Isso porque a galera sempre pede, né, vídeo de moto. Ô, Dub, grava a moto. Olha lá, olha lá, do outro lado, do outro lado. Vamos lá.
E aí, qual dos dois Fuscas vocês preferem? O amarelo que saiu aqui ou aquele Wagon que passou aqui do outro lado, você viu? Wagon. Wagon, idiota. Era um Fusca Panamera? Fusca Panamera. Fez mal com Deus. Tá nova A3? A3, sim, claro, vermelha, top, monstra, da Audi. Nossa, a resposta mais clichê possível. Nossa, eu sou é linda, top, monstra, belíssima, maravilhosa. Tá com uma colinha atrás da câmera. Você tá no dele. WhatsApp? Manda um emoji. Tá mandando mensagem pra mulher dele, né? É, amor, que carro linda, que é linda, maravilhosa, perfeita. É uma ervilha, é o duende verde? O que que é aquilo? É uma Porsche. Já foi, agora para. Bonito. Opa! Que filme é esse? Que filme é esse? Que filme é esse? De Volta ao Passat. Nossa! Oh, mas ele teve que Passat aqui, né? Sabe quando você faz uma piada boa? Piadão, hein? Aí vem alguém e estraga? É tipo a cara dele, ó. Mas a piada foi ruim a inicial? Por que você falou a piada? Se fudeu! Foi de mal a pior, tá ligado? A sua piada foi tão boa quanto minha perna direita chutando. A piada dele foi tão boa quanto minha perna esquerda chutando. Ou seja, não funcionou. Não. Tudo mal, o que que foi, garoto? O que foi? Corta o Fusca, peraí, deixa eu ver. É porque passou dois carros e passou um Fusca. Aí eu falou, corta o monitor, Fusca. Tá ligado? Aí eu... Fila da... Opa! Thank you.
Que carro é esse? Eu tava discutindo aqui se era a réplica da Porsche. Eu acho que é a réplica da Porsche. Ou uma Porsche mesmo, não sei não. Sabe tem qual? Bastante réplica. Que você deveria ficar quieto. Opa! É gangster. Você é louco, raiz. Mano. É 100% raiz. Pô, oh, conversível, raiz. Velho. O cara é gangster, cara. É sério. Que tu te sente na, do jeito, na idade? Pô, oh, não dá, rapaziada. Esse vídeo aqui é o vídeo das motos, mano. Certeza, já passou umas 10. Forte. Só um pouquinho. É um pouquinho forte. Não é nossa, um Etios, mas. Um Etios? Nem fudei. Nossa! Falando em demo. Ó, oh, o ponto voltou. Falando. Opa! Ó, oh, você nem fala nada que foi você que zoou com o ponto. Eu não sei de nada, eu só gravo. Não, não zoou o ponto, mas é que o time foi perfeito, cara. Foi o carro amarelo, voltou no carro amarelo. É, e ponto final. Nossa! Caraca. Olha que Subaru lindo, galera. Olha que coisa fina, hein? Parabéns, hein, mano. Tá bonito demais. Mano. Olha que tá aí, ó. Esse cara é do mal.